家のクラッシュでトップに返り咲くとそのまま逃げ切った。86年セナ2勝目を挙げる。Era uma coisa que eu tinha vontade de fazer. Eu vi muitos brasileiros aqui na arquibancada com bandeira e as cores do Brasil. Então, no que eu vi, uns que dava jeito de pegar a bandeira, eu parei, pedi, demorou para os americanos entenderem que tinha que ir um americano lá até a grade para pegar, e um brasileiro deu bandeira, trouxe, aí foi bom demais. Valeu o esforço. Um abraço para todo mundo lá no Brasil, e a gente vai continuar tentando, lutando pelo Brasil e pela equipe Lotus, e nós vamos até o final do ano com tudo. シリーズも中盤になると、セナに限らず、そろそろ来年のシートのことが頭に浮かんでくる。ピケやケケ・ロズベルグの